Nosso Rick Excelente, não, a gente vai ajudar. Boa, melhorou, hein? Porque isso aqui é a base de pescar. Não, daí aqui você fez na primeira. Aí, vai, de novo, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Tá chegando, hein? Graças a Deus. Vai. Aí, mais um. Mais um. Aí, pode pisar no chão, sabe? Isso. Aí, aí agora, Gabriel. Agora pode deixar a mão. Pega ele perto. Pode puxar, pode aliviar um pouco. Pode pisar no chão, sabe? Isso, nós vamos deixar, sabe? Tá?